desgraçado. Quando o meu amigo meu me ligou, o desigual, o frequente vale mais. O desgraça, meu filho, o vale mais. E o poder de fazer a felicidade de fazer a alegria. Que está cansado de não pensar. Que está sofrendo de não sofrer. Mas nós, temos direito. Foram essas, os vídeos e os depoimentos. Você viu também muitos paredões, muitas manifestações populares aí, o pessoal gostando muito. Wilson Oliveira, diretamente aqui da Praça Gerson Lopes, hoje, quarta-feira, 17 de fevereiro, às 6 horas e 20 minutos do dia, no final do carnaval do Estado do Abudi, do Arrastão, com o Municipal Santo, com a força da internet para TV Oeste.